Evaluo. Incendio. Evaluo. Talvez esteja embaixo da plataforma. Devo estar perto dos restos mortais do Jackdaw e das páginas. Olá de novo, Richard Jackdaw. Agradeço por proteger as páginas por todos esses anos. Aqui está o mapa que causou seu fim, Jackdaw. Será que... tem alguma coisa além dessa sala? Protege! Estupefaça! Expeliarmos deve desarmar esses grupos. Expeliarmos. Protego! Estupefato! Na sessão reservada. Thank you.
Revele-o. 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 Lumos. Revele-o. Revele-o. Expelliarmus. Incêndio. Revele-o. Revele-o. Expelliarmus.
Incêndio. Akio. Lumos. Lumos. Revelio. Lumos. Onde eu tô? Revelio. Ah, não. A sala começou a inundar. O que está me protegendo? Que tipo de magia é essa? Só posso esperar que essa magia me proteja até que eu consiga sair daqui. Que lugar é esse? Será possível? É você. Alguém finalmente encontrou nossa câmara do mapa? Já ouvi nas penseiras. O senhor é o professor Rackham. Isso mesmo. Devo confessar, estou surpreso em ver alguém tão jovem diante de mim. Tenho a mesma idade que o senhor e Isidora Morgannak quando começaram em Hogwarts. Você prestou atenção. E presumo que compartilhe nossa habilidade. De ver rastros de magia ancestral? Sim, senhor. Como já deve ter percebido, nossa habilidade nos permite ter uma relação especial com todos os tipos de magia. Podemos acessar manifestações de magia que poucas pessoas conseguem. Você terá oportunidades de aprimorar esse talento raro. Não as desperdice. Não vou, professor. Agradeço. Temos muito o que conversar. Mas primeiro, um mapa encontrado em um certo livro trouxe você até aqui. Coloque o livro no pedestal. Não tô com o livro, senhor. Mas que pena. Temo que nossa conversa terá que esperar até que você retorne com o livro. As estátuas e os entalhes na casa do penhasco é tudo seu. O senhor é vidente? Eu sou. O senhor sabia que eu estaria aqui? Não posso dizer mais nada no momento, exceto que sua presença aqui não é nenhuma surpresa. Não entendi bem, senhor. Por que esta sala é chamada de Câmara do Mapa? Garanto que tudo será esclarecido assim que o livro for colocado no pedestal. Tudo bem. Vou pegar o livro agora mesmo. Ótimo. Conversaremos assim que o livro estiver no lugar.
Eu encontrei as páginas e a câmara do mapa. Por que eu preciso do livro? Partindo para outra vez. Eu voltei para Hogwarts. Quando será que o professor Fig vai voltar? Prometi que não deixaria de estudar enquanto ele estivesse fora. Acho que eu posso me distrair bastante com esse livro até ele voltar. Você deve aprender Depulso, o feitiço expulsório. Ele é útil para afastar objetos ou adversários. Conclua as tarefas necessárias e encontre-me na minha sala.